A gente espera poder, né, desempenhar o nosso papel aqui da melhor forma possível, representando todos os catarinenses, em especial a nossa região e principalmente as bandeiras as quais eu trabalhei durante a campanha, né? Sou delegado de polícia, então trabalho muito pela segurança pública aqui do nosso estado, do catarinense, e também uma atuação muito forte com a proteção dos animais.